Haraldo, Dodomo, meu querido e minha querida Kohai, seja muito bem-vindo para mais um vídeo de Sword Art Online Alicization War of Underwaldo. Vamos falar sobre a parte 2, episódio 25, ou se você preferir chamar, o primeiro episódio desse arco da guerra, esse arco que vai ser a guerra mais bela, o arco climático, um dos arcos finais, o final da saga Alicization de Sword Art Online. Sejam muito bem-vindos, é com muita alegria, com muito amor e com muito carinho e com emoção que eu volto a trazer o meu anime favorito para o canal. Vocês que já são inscritos antigos sabem o amor que eu tenho por Sword Art Online. É com muita alegria que eu volto a trazer e vamos começar a falar sobre esse episódio, porque eu quero falar o que eu achei, como foi, o que eu gostei, porque sem dúvidas foi o episódio mais triste de toda a franquia de Sword Art Online. A parte 2 do Alicization é uma parte que eu já quero adiantar algumas coisas, é uma parte bem dramática, uma parte bem vibe negativa, por conta que vocês sabem, eu li a novel do Alicization, então eu sei o que eu tô falando, vai ser um arco triste, vai ser um arco bem pesado, vai ser um arco bem, como eu posso dizer, emotivo, vai ter muita emoção nesse arco, mas para todo caso, vai ter muita luta, isso eu garanto, afinal é um arco de guerra, então vai ter várias lutas, tipo, cada episódio você vai ver Arisu sendo incrível, Bericuri, você vai ver, tipo, eu aqui pagando de fanboy falando Bericuri, casa comigo, porque você é o cara, tipo, vai ser isso. E a gente vai ver muita coisa legal. Então, eu vou falar como foi esse primeiro episódio, vou falar o que eu gostei dele, o que eu achei, porque eu quero ressaltar bastante umas cenas da abertura. Vocês sabem que eu shipo todo mundo, não é mesmo? Então, eu já tô aí shipando um casal aí chamado Bericuri Fanatio. Muitas pessoas até entendem do que eu tô falando, mas muitas estão assim, Bericuri Fanatio? O que, que você tá falando, Haru? Por conta que essa open mostra muitas cenas que dão a entender que eles estão juntos. Então, fica até o final do vídeo que você vai entender tudo. Pra todo caso, vou falar como foi o episódio, claro, obviamente, mas a gente já vai começar, acredito que, falando da ending. Por conta do quê? Primeiro ponto que eu quero ressaltar, foi a ending mais triste que eu já ouvi. Ou é porque o episódio foi triste, daí eu falo que a ending foi triste. Mas eu acho que não tinha pessoa que poderia fazer melhor, a Arisa foi incrível. Mas, então, antes de começar, tenho que falar sobre a ending, vou falar sobre o que eu achei do episódio, vou falar principalmente, digamos que, da relação da série com a Arisu, provavelmente. Então tem muita coisa pra gente conversar, tipo, foi incrível do começo até o final, é várias informações, eu até tô louco aqui em ver o que, que eu falo primeiro. Mas vamos falar de Sword Art Online e seu episódio mais recente, mais conhecido como Arisu de Tsundere para Super Protetora, se for para Kirito. Mas antes, vamos começar falando sobre ending e open, porque são muito importantes. Eu vou começar ressaltando a ending e daí eu vou para a open, por conta de que vocês sabem que é Lisa Senpai, tipo, eu admiro muito ela, minha cantora favorita, então, obviamente, eu vou ressaltar antes a ending, e daí a gente fala sobre o episódio, sobre a open. Pra todo caso, quero dizer uma coisa, sem dúvidas, foi a ending mais triste de Sword Art Online. Eu acredito que condiz muito com a realidade dos 12 primeiros episódios dessa parte 2. A gente vai ver, digamos que, muito uma vibe triste, uma negatividade, um drama, emoção, lágrimas. A gente vai ver isso tudo nessa parte 2, mas nesses 12 episódios, eu acho que vai ser fundamental, vai ser muito focado nessa parte. Eu acredito que foi um encerramento perfeito, condiz muito com a realidade do Kirito dar isso. Só imagine quando a Asuna voltar, digamos, reencontrar Kirito, ela estiver Underwaldo, imagine essa ending tocando no final do episódio, a Asuna em lágrimas, ela vendo o estado atual do Kirito, ela simplesmente só vai abraçar ou beijar ele. Só imagina essa ending tocando de fundo, eu quero que você imagine isso, vai ser lindo, vai ser perfeito, eu vou estar em lágrimas, porque eu lembro dessa cena da novel e eu sei que eu chorei e vou chorar mais ainda animado. Pra todo caso, a ending é perfeita. Eu acho que a Lisa foi a melhor escolha possível. Digamos que não existe Sword Art Online sem Lisa, então foi fundamental eles terem colocado, digamos que, a cantora chave, digamos que, das músicas temas de SEO, então é claro que tinha que ter Lisa, ao menos no encerramento. Então, já disse sobre um pouco da ending, mas especificando um pouco mais sobre a letra. Então, antes de eu gravar o vídeo, eu não achei tanto a letra da open como a letra da ending no momento atual que eu estou gravando. Acontece que no dia seguinte, provavelmente, já vai estar daí as letras, acredito que postadas em algum site. Então, pode ser que eu ainda ressalte um pouco sobre a open e a ending, talvez no próximo vídeo. Mas vocês sabem que eu sei um pouco de Nihongo. Então, eu posso dizer que, pelo pouco que eu entendi, digamos que, da ending, como eu disse, condiz muito com a realidade da Arisu. Condiz muito com a situação atual deles. A gente vê a Arisu indecisa, a gente não sabe o que ela vai decidir, ela mesma não sabe o que fazer, ela diz em lágrimas, o Shete, querido, o
que eu posso fazer? Por conta de que, pense, ela não tem mais o Yujo. O Yujo morreu. E digamos que o Yujo era fundamental se o Kirito estivesse em choque, em coma, com a guerra que tá acontecendo na Araço. O Yujo seria o apoio. Ele protegeria o Kirito. Ele iria para as linhas de frente. Ele ajudaria a Arisu em tudo isso. Ele seria fundamental. Até a perda do Yujo foi muito triste. E é como eu já disse, isso acarreta muito no estado atual do Kirito. Por conta de que você vai entender isso ao longo. E eu vou falar isso no momento certo. No momento atual, ainda não é um momento, digamos, crítico para falar sobre Kirito e Yujo. Vai acontecer logo, logo. Mas sim, o Yujo tem uma importância enorme, mesmo estando, digamos, que morto nessa parte 2. Então, continuando a falar sobre nossa querida waifu Arisu, eu posso dizer que eu realmente tô apaixonado por ela. É a minha waifu favorita. Eu já disse isso em vários vídeos. Como eu ressaltei, eu li a novel, sei tudo que vai acontecer. Então, eu posso dizer que, tipo, Arisu, ela está num estado super protetora de uma tsundere, digamos que mal confiava no Kirito, mas decidiu aos poucos acreditar nele. A gente viu que ela teve uma mudança enorme, como ela mesma falou em lágrimas quando ela viu o Kirito, porque o Kirito tá lá no computador da Raço, como foi mostrado no episódio. O Kikuoka fala lá com o Hika: caraca, eu vou pra essas escotilhas, você cuida da Kujiro e da Asuna. E daí vem o choque, o Kirito fica, digamos que inconsciente. A Arisu fala: Kirito, acorda, você fez com que eu ficasse assim, agora você tem que cuidar de mim até o final. E tipo, as lágrimas dela eram lágrimas sinceras, tipo, que ela meio que se importou com o Kirito. Então, acontece que, tipo, é muito triste isso, porque a gente vê todo esse estado, toda essa passagem de tempo, porque pra nós pode parecer um dia, mas a Arisu já tá cuidando do Kirito cerca de mais de 3 meses, na minha opinião. É só você perceber, digamos que, todo o tempo que está adiante, passado, assim, tudo que ela fala durante o episódio, todo o tempo que dá a entender que passou já a relação dela com a cerca. Então, ao menos, mais que 1 mês já se passou que eles estão em Irurito. E voltando um pouco ainda, só pra concretizar, digamos, a conclusão da ending e sobre o lado indeciso da Arisu, mas era importante eu falar sobre tudo isso, que daí eu já estou falando da Arisu. A gente vê uma Arisu super protetora, como a gente nota, ela se questiona: o Kirito comeu hoje? O Kirito vai sentir frio? Vamos, Kirito, para dentro? Vamos, Kirito, hoje está um belo dia? Vamos, Kirito, voltar para dentro de casa? Vamos para Bedo Harimashō? Vamos dormir? Então, todo o modo que ela fala, que ela tem um cuidado, que ela é carinhosa com o Kirito, o modo que ela pega a espada para ele: ah, é claro, você quer ir com elas, mas segure bem elas para não derrubar. Então, é muito fofinho, porque muitos podem falar: ah, Haru, mas isso é romance. Não é romance. Pode ter pitadas de romance. Sim, isso, eu sou honesto, ela pode estar se apaixonando pelo Kirito, sem dúvidas. Mas, para todo caso, é mais do que uma paixão. Por conta de que, é só você comparar, como eu falei, toda wife de Sword Art Online tem uma paixão no Kirito. Me desculpa. Mas isso é mais do que uma paixão. É, digamos que, uma indecisão, é uma fragilidade. Por conta de que, diante de todos, ela se mostra confiante. Só que, nesse momento, quando ela está com o Kirito, ela meio que liberta o seu lado, digamos que, meio, como posso dizer, de garota, de criança, digamos que de jovem, indecisa. Ela não sabe realmente o que fazer, por conta de que ela tá cuidando do Kirito, mas ela não sabe mais como cada dia pode passar. Ela sabe da invasão da Dark Territory, ela sabe do compromisso que ela tem que fazer, que ela poderia estar nas linhas de frente, só que ela está indecisa se ela deve realmente fazer isso, por conta de que o Yujo foi morto, o Kirito está nesse estado, ela quase morreu e eles deram a vida deles para salvar um povo que hoje em dia mal reconhece, digamos, eles, mal quer admitir que eles fiquem ao lado, não quer que eles fiquem, digamos que, no mesmo vilarejo. Os questionamentos que Arisu pensa: por que eles estão fazendo isso? A gente deu nossa vida, porque lembremos, a Kinera ia acabar com metade, digamos que, da humanidade. Ela, a primeira coisa seria: ah, esse vilarejo aí, vamos exterminar todos eles. Tipo, a Kinera ia fazer o golem de lava pra cuidar da Dark Territory, só que a maioria da população iria morrer ao preço disso. Então, acontece que eles salvaram a vida, eles deram as vidas deles, eles protegeram, eles tiveram grandes perdas, eles têm grandes traumas que vai ficar por conta de que uma morte é algo que você vai caminhar, você vai carregar ao seu lado, ainda mais se era seu companheiro. Então, digamos que tudo isso fica na cabeça deles, principalmente da Arisu, por conta de que ela sobreviveu. Ela tem que cuidar do Kirito, só que ela tá indecisa. Como ela diz: o que que eu posso fazer? Então, eu acho que aquela lágrima que ela diz, aquela cena que ela se abraça ao lado do Kirito, é uma cena muito bonita, porque não é uma cena, digamos que, tão de romance. É uma cena que, tipo, que ela quer desabafar. Ela não consegue mais, tipo, aguentar tudo isso. Ela precisa da ajuda de alguém. Então, na minha opinião, foi uma das cenas mais bonitas, ainda tocando, digamos que, a letra da Arisu, a voz, a melodia, tudo condiz pra cortar nosso coração e para que a gente chorasse diante da cena. Então, só foi o primeiro episódio e a gente tá quase com o emocional acabado. Mas, já só pra concluir, Arisu está super protetora, ela vai cuidar do Kirito, e eu quero que você guarde essa palavra do vídeo, que isso vai ser algo que eu vou ressaltar ao longo das semanas. Ela está mega, super protetora.
Mas, pra todo caso, vamos falar sobre a Open agora. Mas vamos falar sobre a abertura nova dessa parte 2, a primeira abertura, que se chama Resolution, e é cantado pela minha querida senpai, a Haruka Tomatsu-sama. Por conta do quê? Essa abertura, como é cantada pela Seiyuu da Asuna, eu achei muito interessante, porque a Seiyuu eu procurei e eu vi ela, já tem várias, como eu posso dizer, músicas já compostas, feitas por ela, e isso é algo muito legal, porque eu já mostrei minha admiração enorme pelos Seiyuus do Japão, eu tenho um carinho enorme, tipo, eu acho que eles merecem todo o tratamento que eles têm. Muito boa, acredito que foi legal colocarem a wife principal da obra cantando a abertura, então particularmente gostei bastante. Mas para todo caso, falando agora do que apareceu das cenas, não, primeiro ponto, é a Open que está mostrando, então aqui vocês sabem que tem Haru Shippador, e o que eu posso dizer? Tem uma cena que muitas pessoas vão falar, caraca, Fanatio, meu Deus, você é uma beldade. E sim, ela é uma beldade. Só que eu quero que você note duas coisas principais, digamos que, dessa Open. Primeira coisa da Fanatio envolvendo ela. Ela está despida, como se ela estivesse dormindo? Pode ser. Como se ela estivesse dormindo com alguém? Também pode ser. Primeiro ponto, você notou uma espada que tem, digamos que, como posso dizer, eu não lembro o nome do objeto que coloca, mas como se ela estivesse num quadro, mas é uma espada de verdade? Então, ela está colocada na parede. E acontece que essa espada é de quem? É do Mito. Sim, é do Mercurio-sama. E o que acontece, você deve estar pensando, como que é do Mercúrio, Haru? Porque eu quero que você note em outra cena da abertura. A cena que eu quero que você se recorde, nem que você precise rever a abertura novamente, é a cena que tem mostrando a luta do Mercúrio, que é uma das melhores lutas que vai ter na parte 2. E acontece que ele está usando a mesma espada que ele que estava no quarto, digamos que, da Fanatio. Então, se você levar a crer isso, e se você ver, digamos que, tem uma vestimenta azul, que é idêntica à que o Mercúrio usa, você já tem aí, Mercúrio e Fanatio são um casal, sempre shippei, é isso que eu posso dizer. Pra todo caso, você pode acreditar em mim, você pode não acreditar. Você pode falar, Haru, você tá me dando spoiler? Eu posso dizer que eu estou te mostrando evidências. Se você vai acreditar ou não, o problema é seu. Mas o que eu posso dizer com extrema confiança é que podemos levar a crer que eles são casais por conta de que a Fanatio pode estar no quarto do Mercúrio, aquela espada é do Mercúrio, a vestimenta é idêntica do Mercúrio. Então vamos shippar, pelo amor de Deus. E vocês sabem que aqui é Haru shippador, eu shippo todo mundo. Pra todo caso, tendo falado desse primeiro ponto da abertura, que é um ponto importante, afinal é um casal, vamos falar sobre outra parte importante que agora acredito que é uma referência a todas as sagas de Sword Art Online. Mas rapidamente, deixa eu concluir essa parte falando sobre as aberturas de Sword Art Online, ou melhor dizendo, essa abertura nova, Resolution. Então, acontece que foi muito legal a referência que eles deram a todas as sagas de SEO. A gente viu desde a primeira saga, o Sword Art Online original, a gente viu daí depois os outros, que é focado lá daqueles, da Suguru, a gente vê daí a Shinon, e a gente vai vendo que conforme o personagem aparece, você vê que ele simboliza os companheiros e digamos que os personagens de tal saga, a importância deles. Então, indo na ordem cronológica, a gente tem uma cena muito importante. E qual é essa cena, Haru? Então, a cena que aparece é a cena de personagens do Ordinal Scale, ou seja, Ordinal Scale, um filme canônico da franquia SEO, porque senão eles não colocariam os personagens. Ou seja, isso é um easter egg, digamos que dando referência ao arco que vai se passar após o Alicization. Mas sobre isso, a gente fala em outro momento, porque o foco é falar sobre Alicization hoje, não é mesmo? Então, para concluir, acredito que gostei dessa baita referência, porque depois aparece Arisu, depois aparece o Yujo, e daí aparece o Kirito, e assim mostra a Asuna voltando, só que não com o traje da primeira temporada, e sim com a Asuna com o traje novo que ela vai usar nessa temporada. Então, sério, sem dúvidas foi a melhor referência. Acredito que era isso que eu queria levantar como ponto principal, falando sobre a abertura, para não me alongar muito. Sobre a abertura, a gente pode falar ainda com o decorrer das semanas, digamos que mostrando alguma cena importante que o episódio apresenta, daí a gente ressalta a abertura novamente, mas no momento atual eu queria ressaltar esses dois pontos, o primeiro ponto chip e o segundo ponto referências, Ordinal Scale se provando o filme canônico que vai ter importância ainda ao longo da franquia SEO dos próximos projetos, novels, temporadas. Então acredito que era isso, porque daí as outras cenas mostram, digamos que a determinação da Arisu, ela voltando para o campo de batalha, eu acho que a cena que mostra, digamos que do Kirito e do Yujo meio que empurrando ela, foi muito bonito, porque mostra, vai, você consegue, seja nossa protetora, nossa guerreira, mostra que tudo que a gente fez não foi em vão. Então a gente viu que isso vai ter uma importância enorme da determinação dela de volta. Pra todo caso, eu acho que é isso que eu queria adiantar sobre pontos principais da abertura e sobre a ending de Sword Art Online. Sobre isso, como eu disse, a gente volta a conversar ao longo das semanas, mas pra todo caso, vamos falar do episódio, porque foi um episódio lindo, foi um episódio muito maravilhoso e foi um episódio muito triste, na verdade, diferente de lindo, não sei porque eu tô falando lindo, é que Haru aqui é fanboy, mas foi um episódio triste e foi um episódio de gerar vários tipos de emoções. Então, vamos falar agora, porque a Arisu está se provando ser muito super protetora. Parece que eu já falei várias partes envolvidas
envolvendo o episódio. Porque se você nota, você sabe que eu falei sobre várias cenas importantes envolvendo a Arisu, que foi o foco desse episódio, vai ser o foco dessa parte 2. Então ocorreu eu falar muita coisa dela que ocorreu no episódio que tem ligação com o que eu já falei relacionado à abertura e encerramento. Mas pra todo caso, vou falar da cena mais revoltante, na minha opinião, que teve no episódio. Foi a cena que, se eu pudesse, eu entrava no mundo 2D e matava sem dó. Que eu não me importo com o código tabus. Qualquer coisa, eu quebro esse código mesmo. Porque, sério, aqueles Konogarou lá, daqueles caras segurando a espada do Yuji, aquilo não me deu uma raiva. Mas pensa numa pessoa que ficou raiva. Porque eu tive a raiva quando eu li isso. Tipo, você não tem ideia. Mas quando eu li essa novel, essa parte do Alicization, do Kirito em coma, inconsciente, eu fiquei com um sentimento tão, tipo, triste, de cortar o coração. Eu acredito que eu não levei nem uma semana pra chegar no momento que o Kirito volta. Sério, porque eu maratonei aquilo, eu lia quase uma novel cerca de 2 dias, talvez, ou até menos que isso. Então, acontece que quando eu li a novel, tipo, eu já tava com raiva com certas cenas. Mas ver essa cena novamente me deu uma raiva, mas me deu um prazer também, porque a gente viu que a Arisu nota que o Kirito já tá caído, ela protege ele, ela só vê aqueles caras segurando a espada do Yuji, e ela só dá um olhar de ira, de ódio, tipo, me devolve essa espada, senão eu te mato, seu desgraçado. Então, aquele movimento que a Arisu fala, ou melhor, ela salta, ela já mostra que, tipo, se eles não largarem, ela vai usar a espada pra matar eles, foi, sem dúvida, satisfatório. Pra todo caso, acontece que foi a cena de maior ira e revolta que você vai ter nesses primeiros episódios. Então, se sua pergunta é, Haru, eu vou ter que passar por essa experiência de volta? Eu vou sentir essa raiva novamente? Então, depende do que você sente raiva, né? Tipo, cada um tem um sentimento específico, mas eu acho que de tratamento assim, tipo, relacionado ao Kirito, você vai ver que agora ele vai ficar bem. E eu não sei se eu posso continuar falando mais sobre isso, porque eu acho que eu só posso falar sobre isso semana que vem. Mas sim, você não vai ter, tipo, esse cena revoltante mais, tipo, de pessoas se incomodando o Kirito. Talvez você tenha uma cena mais assim ao longo do tempo, mas isso vai demorar porque daí é relacionado com a volta do Kirito. Mas cena assim, tipo, revoltante vendo o Kirito, não vai ter, porque o Kirito nem vai ser o foco dessa parte 1, me desculpa. Melhor dizendo, dessa parte 2, é que como são 24 episódios, talvez eu fale parte 1, mas eu tô me referindo a parte 1 dos primeiros episódios. Mas, pra todo caso, Arisu, incrível, amor da minha vida, melhor wife de Sword Art Online, vemos que ela protegeu o seu querido Kirito, e assim, ela, digamos que daí volta, digamos que para casa. Então vamos falar sobre algo que foi muito importante na minha opinião, por conta de que foi o motivo da Arisu ter ido para Naruto, mas ao mesmo tempo eu já vou falar, digamos que, do final do episódio. Então presta atenção nessa parte, meu querido. Então, primeira coisa, a gente viu algo muito importante que deve ser ressaltado, que foi entrada e despedida já nesse episódio 1. Isso é algo que eu gostei bastante, por conta do quê? Mostra que eles não vão me enrolar. Se for preciso, eles cortam certa parte, eles rusham certa parte, mas fazem do jeito que fique bem adaptável, no estilo da parte 1, que foi o Alicization. E a parte 2 fez uma ótima estreia se tratando de adaptação. O que eu posso dizer é que eu gostei bastante, já prova que eles já querem focar realmente na guerra, nas batalhas. Por conta do quê? Se você reparar, Open, Arisu tá lutando. PV, Arisu tá lutando. Então, o episódio 1, você já leva a crer. Tá bom, qual vai ser a determinação que vai fazer a Arisu voltar a empunhar a espada dela? Porque o episódio mostra que ela conversou com o Kohai dela, ela conversou lá com o Eridori, e ele fala, por favor, volte para o campo de batalha. Você, digamos, valerá mais que 1 milhão de homens. Sua espada é necessária para nós. Precisamos de sua força, Arisu-sama. Você irá nos ajudar contra essa luta, contra essa guerra. Por favor, nos empreste seu poder. E acontece que a Arisu fala que ela não está, digamos, não lutando pela condição do Kirito. Ela não está lutando porque ela não tem uma determinação que possa fazer com que ela empunhe a espada. E isso é referente ao que eu já falei no começo do vídeo, que foi um dos motivos por que a gente fez tudo isso, salvou esse mundo. Então eu acho que eu não preciso repetir essa parte sendo que eu já falei. Então acontece que terá uma determinação que pode fazer com que ela, digamos, que volte para o campo de batalha. E isso é minha opinião pessoal baseado no episódio. Então eu quero que você preste bastante atenção e me diga o que você acha. Por conta do quê? Se você reparar, a Cerca, ela ama a irmã mais nova dela. Digamos que a Cerca foi a primeira que recebeu eles bem. Ela, tipo, de coração falou, nossa, que felicidade em ver que vocês estão de volta. Tipo, foi isso. Aquele abraço é uma sensação tão calorosa. A gente nem recebe o abraço, mas só de ver a cena, a gente já se emociona. Porque a gente sabe o quanto a Cerca tem saudade de Arisu. O quanto a Cerca deseja ver sua irmã. Então, a promessa feita do Yuji, do Kirito, que eles iriam trazer Arisu de volta, digamos que foi muito importante. Porque eles realmente cumpriram a promessa, mesmo que tenha tido sacrifícios. Então, acontece que mesmo sabendo de tudo que aconteceu com Arisu,
ela, digamos, que não quer que a irmã dela vá para longe. Ela não quer que a irmã dela vá embora. Ela quer que a irmã dela fique ao lado dela, porque ela quer apoiar a irmã dela, ela quer ajudar a irmã dela, ela quer ajudar o Kirito. Ela realmente ama de coração esses dois. Acontece que isso tudo é algo que o episódio mostrou, mas é algo muito importante, porque o final do episódio mostra que a Arisu já viu o ataque que talvez seja da Dark Territory. Então, quando ela já grita cerca, ela está se referindo à sua irmã, por conta que, tipo, tá bom, o restante do vilarejo pode morrer, mas a minha irmã não. Porque, realmente, a gente ia pensar isso. Tipo, as pessoas não querem que a gente fique no mesmo vilarejo, mas a gente tem uma irmã que mora no vilarejo, que está sendo atacada por, talvez, goblins, por orcs. É claro que a gente vai ficar preocupado, né? Porque a gente ama daí a nossa irmã. Então, acontece que aquele grito da Arisu pode ser a determinação que volta a fazer com que ela entre para o campo de batalha. Por conta de que isso é uma dedução minha, mas eu acho que você deve prestar atenção nisso. Porque se for para proteger as pessoas que ela ama, como por exemplo Kirito, para proteger o legado que o Yujo fez, para proteger a própria Serika, para que não ocorra mais problemas, digamos que no vilarejo dela, para que não venha mais, digamos, inimigos da Dark Territory, isso já é uma boa determinação para fazer ela voltar para o campo de batalha. Se ela não tinha motivo para empunhar a espada, agora ela tem, não é mesmo? Mas sobre isso, é meu ponto de vista, eu quero deixar bem claro isso, é o que eu acredito tendo visto o episódio. Mas pra todo caso, a gente vai falar sobre isso na próxima semana, se vai ser realmente essa a determinação que fazerá Arisu voltar para a batalha. Mas pra todo caso, a gente viu que Arisu não vai deixar sua irmã mais nova sofrendo perigo. Provavelmente ela vai lutar contra quem quer que seja no próximo episódio. Mas, tendo falado sobre essa parte, agora vamos falar do motivo do porquê eles estão em Irurito, não é mesmo? Mas agora vamos falar, ou melhor dizendo, concluir uma parte que eu já comecei, né? Vamos falar sobre a conversa da Arisu e do Eredri. Por conta que a gente viu que o Eredri foi aquelas crianças mimadas, tipo... Tá bom, Arisu-sama, você quer ficar ao lado dele, então eu vou voltar para o catedral, para a cidade central, e vou cuidar dessa guerra, já que você não quer lutar. Então, tipo, foi aquelas crianças animadas. Me desculpa, mas eu vi isso no Eredri. Pra todo caso, vai ser muito engraçado quando, tipo, ele voltar, quando ele aparecer, porque ele vai ter momentos importantes. Então, quando o Arisu falar com ele novamente, eu vou rir demais. Acredito que isso deve acontecer daqui um, dois episódios, seguindo uma adaptação bem rápida. Talvez próximo episódio até. Mas vai ser muito engraçado, confia em mim. Pra todo caso, o Eredri foi aquelas crianças mimadas porque ele realmente fala. Porque ele indaga, tipo, tá bom, ele lutou contra a administradora, ele salvou a humanidade, teve uma determinação alta. Então por que agora ele está se deixando abater? Por que ele não se levanta? Por que, que ele não vai para o Portão Leste? Por que, que ele não ajuda a lutar contra a Dark Territory quando mais precisamos dele, referente ao Kirito? E, infelizmente, Arisu não pôde responder isso, porque isso é uma pergunta que só o Konoyaru, o desgraçado do Kikuoka, pode responder, não é mesmo, Kikuoka? Então acontece que, tipo, é verdade isso, porque por que, que o Kirito não levanta? E a gente fica triste, pô, Kirito, levanta! Então, levou um choque, tá frágil, tá triste, perdeu um amigo, mas você já perdeu muita gente também ao longo das temporadas, então... Opa, bati aqui, sem querer, desculpa. Mas, então, acontece que o Kirito vai voltar, tenho fé que o Kirito vai voltar logo logo. Ele tá se deixando abater, mas a gente vai ver que a determinação dele vai ser maior e o Yujo vai ajudar o companheiro a voltar. Pra todo caso, falei aqui da parte principal, né, que Arisu fala com o Eredri. E qual foi o motivo? Como é que eles se reencontraram, Haru? Então, acontece que o Amayori, que é o dragão da Arisu, ele, digamos que tem um irmão mais velho. E esse dragão meio que tava, como eu posso dizer, em pânico, ele não tava muito calmo, ele estava impaciente. E acontece que o Eredri percebe isso e vai até onde o dragão está querendo ir. E acontece que eles chegam em Irurito, no vilarejo. Daí começou toda a conversa, todo o episódio, o que eu já falei da parte principal. Mas para todo caso, acredito que já concluiu essa parte. Voltamos a falar sobre o nosso querido Seigo Kishi nos próximos episódios. Mas agora, acredito que já tendo concluído a maioria do que eu queria falar, vamos falar do Berikuri. Vamos falar do cara que eu falo sem dúvidas. Caraca, eu caso com esse homem. Porque Berikuri é mito, Berikuri é o cara, Berikuri é o novo Yujo. Entendam como vocês quiserem. Mas vamos falar dele agora. Mas, rapidamente, vamos concluir o vídeo, acho que falando sobre o verdadeiro pai da Arisu. Vamos falar sobre Berikuri-sama. Por conta de que você deve estar se perguntando, Haru, como assim verdadeiro pai? Isso mesmo que você ouviu, porque ele sempre cuidou da Arisu, ele ensinou as técnicas de espada, ele sempre trata de uma forma carinhosa ela. Se você viu realmente o Alicization, você percebe tudo isso. E é só de ter visto esse episódio, quando ela tá em lágrimas olhando para o Kirito, e o Berikuri fala, Ojo-chan, o que aconteceu? Me fale a situação. E a gente viu que ela chama ele, né, de Ojisama ou algo relacionado, a gente vê a forma carinhosa que eles se tratam. Então acontece que não tem como, me desculpa, mas ele foi um pai de verdade para Arisu.
isso, ele cuidou dela. Coisa que o Konoyarou lá do pai de verdade, digamos, de relações sanguíneas, não fez. Por conta do quê? Pois vemos que, como líder da vila, ele tem que cumprir seus deveres e não aceita a filha. Então me dá um ódio. Sério, aquele vilarejo de Dorito poderia ter sido parte do golem de armas lá que a Kinera queria ter feito. Me desculpa, sei que é errado o que eu tô pensando. Os próprios Kiritaris podem ficar com raiva, vocês também, mas eu tô sendo honesto. Tipo, esses personagens aí que não reconhecem o Kiritaris não dão falta. Poderiam ter sido comida do golem. Mas pra todo caso, agora falando mais sério, o que acontece é que, tipo, eu não culpo tanto o pai Darisso, mas eu tenho ódio, porque, poxa, é a filha dele, cara. Você não vê a tua filha faz anos. E qual é a tua reação? Ai, como líder da vila, não vou tratar porque ela cometeu o crime de pisar na Dark Territória. Olha, é isso que eu posso falar. Senão eu vou começar a xingar e eu vou ter que censurar o vídeo. Mas, pra todo caso, voltando ao assunto que é o Berikuri. Pai de verdade, isso aí, Berikuri-sama, mito, é um dos meus personagens favoritos. O que eu posso dizer dele? Vemos que ele continua como o comandante supremo, só que agora é supremo realmente. Porque ele tem que fazer o trabalho da Kinera, ele tem que fazer o trabalho do senador, ele tem que, tipo, organizar tudo. Ou seja, você vê que a tarefa dele tá muito. O fardo nas costas do Berikuri tá enorme. Isso falou toda a situação para ele, então a gente viu que ele soube realmente dos planos da Kinera. E acontece que se você for notar, eu acabei falando isso nos vídeos da parte 1 de Sword Art Online, porque foi mostrado isso no episódio. O Berikuri já estava avisando várias vezes a Kinera, ele já falava sobre várias situações importantes. Então digamos que ele reconhece, digamos que Arisu, o Wilde, o Kirito, que eles estavam tentando fazer. Só que isso vai ser algo que eu acho que eles vão tratar a mais na parte 2. Só que de certa maneira eles até tocaram nos episódios finais quando o Berikuri aparece. Então acontece que foi muito interessante essa parte realmente, porque o Berikuri não desconfia, tipo, ele não fica incrédulo, porque se Arisu tá falando é porque ela esteve, e ele confia, digamos que na discípula dele. E por mais que ele tenha dado todos aqueles avisos e ele saiba da despreocupação da Kinera, provavelmente ele sabe que realmente poderia ser um plano de verdade, porque como comandante supremo ele sempre tinha reuniões, ele sempre falava com a Kinera. Ou seja, para ela não ter, digamos, se preocupado, é que ela deveria ter um plano, e esse pode ser o plano realmente de ter criado o golem. Então por isso que o Berikuri realmente mostrou uma postura calma e falou da situação para todos os cavaleiros sobreviventes. E é muito importante isso, porque ele fala a situação atual. Senador morreu, a administradora tá desaparecida, todo mundo foi, metade da população foi derrotada pelos discípulos de elite. Então, tipo, foi engraçado, porque parece que a culpa é do Kirito e do Wildon, só que não é deles. Eles estão tentando salvar o mundo, poxa. Então, foi muito boa, sério, eu gostei muito dessa parte. Mas, para todo caso, acredito que foi uma parte importante, porque, como o Berikuri fala, teremos que retreinar todos os soldados, teremos que procurar soldados novos, estamos com pouco tempo, nos números atuais, a gente vai ser derrotado, a gente vai ter nosso império tomado pela Dark Territory. Então, por favor, me emprestem seu poder, vamos nos preparar, vamos treinar e ficar mais fortes juntos. Mas, então, vamos falar de algo que eu esqueci. Qual foi o motivo do Kirito e da Arisu terem ido para Rurito, Haru? Então, o grande motivo foi para o Kirito não ser assassinado, isso mesmo que você ouviu. Por conta que Arisu, depois de uma missão, ela ouviu dois soldados conversando, tipo, o que o comandante supremo tá pensando? Como é que não matou ainda aquele garoto que desapareceu com a administradora? Alguma decisão deve ser tomada. Será nós que devemos ir até o garoto? E acontece que Arisu pensou, caraca, o que eu faço? Aqui não é um local seguro. E foi algo que eu já ressaltei. Arisu está super protetora do Kirito. Ela não ia deixar que ele ficasse na catedral. Ou seja, ela vai sem avisar ninguém para o vilarejo de Dorito, para um local seguro, pois como ela falou, o Kirito não ficará em segurança aqui, vamos sair daqui imediatamente. E assim ela vai lá com a Mayuri, que é o dragão dela. Então foi bem legal essa parte, porque a Arisu, tipo, foi sem avisar ninguém. Provavelmente ela deve ter avisado, talvez só o Berikuri, porque é Sasuga Berikuri-sama, né? O nosso capitão sabe de tudo. Então eu não acho que ela não iria avisar ele, então eu acredito que ela avisou ele. Mas para todo caso, é bom ressaltar isso, porque eles têm uma ligação meio que de pai e filha, então por isso que eu digo isso. Mas também pode ser que ela não tenha avisado, vai ver, a Arisu tá naquela fase rebelde também, e eu tô fazendo piada demais. Mas, pra todo caso, Arisu, digamos que voltou daí com o Kirito, mas foi como eu falei, tipo, a adaptação deles em Rurito é um episódio, porque eles têm 23 episódios pra continuar a desenvolver o arco da guerra. Eles ainda têm que desenvolver a volta do Kirito. Eles ainda têm que mostrar a volta de todos os personagens. Você acha que eles vão ficar em Rurito mais um episódio? Seja honesto comigo, perceba,
Veja o episódio. Então, obviamente não. Próximo episódio já vai ser Arisu lutando contra alguém e provavelmente eles indo para o campo de batalha. E claramente a gente vai ver se nosso querido protagonista vai junto dela ou não. Porque isso eu deixo pra falar só no próximo episódio, porque senão você vai me matar se eu acabar falando já nesse. Mas, então, acontece que eu acho que eu falei tudo que eu queria sobre esse episódio. Mas acredito que para concluir, realmente, vamos falar sobre a nossa querida fofinha Kawaii Cerca. Então, acontece que foi muito bonito essa parte. Por conta do quê? A gente viu que, foi como eu falei, ela está feliz em ver sua irmã. Só de ver o sorriso feliz da Cerca em ver Arisu me deixa contente. Obviamente, ela vê que ela está chateada por conta que o Wildo não está mais presente. Ela, tipo, se pergunta, então, Arisu cuidou bem do Kirito, né? Ele está bem aquecido. Você também pensa o mesmo, não é, Wildo? Então, quando ela olha pra Blue Rose, ela lembra do Wildo. E isso é algo que foi tirado da adaptação, se eu não me engano. Por conta de que o Kirito também mostra, ele deixa que a Cerca segure na espada. E isso eles não colocaram, porque mostra a Cerca dando Ohayo Kirito, Ohayo Nesama, Ohayo Wildo. E tipo, ela encosta como se ela se estivesse acariciando a espada em símbolo, em respeito, em carinho ao Wildo. Que o episódio cortou essa parte, e foi uma parte muito bonitinha, por conta que essa parte são poucos os que o Kirito deixa tocarem nessa espada. Então acontece que a parte da Cerca vendo a espada e falando Ohayo Wildo foi tirado, mas digamos que a referência dela falando, você pensou mesmo, não é, Wildo? Continua. Então foi legal, eu ressalto essa parte, porque é uma parte que eu gostei da novel e gostaria de ressaltar para quem não leu. Mas para todo caso, acredito que eu falei tudo da Cerca, acredito que a conclusão envolvendo dela e Darisso vai acontecer no próximo episódio, tendo em vista o que ocorreu no final do episódio. Então, se tem algo a falar sobre ela, eu vou deixar pra falar agora só na próxima semana. Mas, pra todo caso, eu acho que eu falei tudo que eu queria falar nesse vídeo sobre o episódio de SO, esse primeiro episódio dessa parte 2. Eu tô muito animado com a volta. Então, espero que você tenha gostado do vídeo tanto quanto eu gostei de fazer. Vamos esperar a próxima semana pra ver o que, que vai acontecer, não é mesmo? Mas, quero que você me diga nos comentários o que você achou da volta de SO. Você gostou desse episódio? Dê like no vídeo, se inscreva. Se você puder compartilhar o vídeo com um amigo ou com uma amiga, vai ajudar bastante. Eu vou ficar realmente feliz, porque ajuda o canal a crescer. Então eu ficaria bem contente. Pra todo caso, se sua pergunta é Haru-senpai, o que podemos esperar para o próximo episódio de Sword Art Online Alicization War of Underworld? Para o próximo episódio de Sword Art Online Alicization War of Underworld, meu querido Kohai, acontece que eu ainda tenho que falar sobre algo que foi relacionado, digamos que, ao próximo episódio. Por conta do quê? A gente viu que o final do episódio mostra simplesmente a Arisu, digamos que, chorando ao lado do Kirito. Algo que eu já falei, digamos que, no vídeo inteiro. Então, veremos que o Kirito, de certa maneira, ele começa a se remexer na cama. Tipo, como se ele estivesse em pânico. Porque isso é algo que foi evidente na obra. Acontece que eu posso até falar isso nos próximos vídeos. Que o Kirito, sempre que ele quer manifestar alguma coisa, ele começa a se remexer, ele tenta falar, ou tenta fazer gestos. Seja quando ele queria pegar na espada lá do Wildo, ou que ele não queria largar a espada do Wildo, como foi mostrado, ou que ele está avisando sobre Arisu de algo, de alguma invasão, e ela percebe isso, que ele estava se remexendo demais. E acontece que ele vai e olha, ou melhor, ela vai e olha o que está acontecendo da janela. E quando ela vê que, tipo, tá tendo uma fumaça, digamos que tá tendo ataques de fogos, ou de fogos, melhor dizendo, ela, tipo, já sai da casa dela, e o Amayuri, tipo, também, ele não está na posição de dormir, ele está na posição de prontidão, tipo, vamos sair daqui ou vamos lutar? Então ela começa a pensar, isso é um ataque do Dark Territory, Cerca! E assim que se conclui o episódio. Pra todo caso, próximo título se chama Incursões. A gente verá muitas coisas em volta disso, por conta que se for para proteger sua irmã de algo, provavelmente ela voltará para o ataque, para a frente de batalha, provavelmente ela lutará. Só que como é que ela vai lutar? Por conta de que a gente está ainda sem uma determinação. Mas como eu já adiantei no vídeo, provavelmente a determinação dela irá surgir na próxima semana. Então será que a Seigo Kishi Arisu voltará? Bom, a gente vai saber isso no próximo episódio. Mas assistindo, a gente claramente, obviamente, com certeza, conversa. Muito obrigado por ter visto esse vídeo até agora. A gente se vê no próximo vídeo de Sword Art Online Alicization War of Underworld. Mata, né?